Estamos aqui na Império da Sorte, na cidade de Carazinho, com a dona Norma, que ganhou R$2.000. Dona Norma, feliz de ter ganhado esse dinheiro? Muito feliz. Vem em boa hora, muito bem-vindo. Eu compro há algum tempo e é só comprar e confiar. O momento certo sempre chega. E a senhora compra sempre o seu Trilegal Tchê? Frequentemente eu estou comprando e sempre acreditando. Esta vez deu certo. É a primeira vez que eu sou sorteada e estou muito feliz. Estamos aqui com o José de Carazinho, da Império da Sorte. É mais um dos pontos, mais conhecido como Zé. Ele vai falar um pouquinho da satisfação de trabalhar com o Trilegal Tchê e também do seu trabalho. É muito gratificante trabalhar com o Trilegal Tchê, porque a gente pode pagar prêmios, fazer a alegria das pessoas. Nós temos um ponto aqui na Borghetti, um ponto lá na rodoviária de Carazinho. Aqui na Borghetti é Império da Sorte, é o segundo prêmio que a gente está pagando em menos de um mês. E é muito bom fazer a alegria das pessoas. Aqui é a vendedora Alana, pé quente. Alana, dois prêmios em menos de um mês. Tá contente? Tá satisfeita? Estamos contentes aí e vamos continuar vendendo e pagar mais prêmios. Venha comprar onde mesmo? No Império da Sorte, na Borghetti. Com a? Alana. Trilegal Tchê, Carazinho!